Hi, SBTP. It's an honor to have a prank based on our beloved film. I hope you'll enjoy it, and don't miss Ghostbusters Frozen Empire in theaters. Esse é o local de trabalho. Eu preciso desse laboratório muito bem limpo, tá? Se vocês quiserem, você pode tirar as coisas do lugar, aqui e ali. Só não pode mexer nesse pano. Nesse aqui? Que a gente encontrou umas coisas numa demolição e a gente não sabe do que se trata, né? Então é melhor só limpar e limpar bem, porque há muito tempo ninguém entra aqui. Vocês conseguem ver pelo canto que o negócio tá feio mesmo, tá? E se vocês precisarem de mim, eu vou estar numa sala aí do lado. Tá bom? Tá bom? Obrigado. Bom trabalho pra vocês. Obrigada. Boa noite. Até mais. Nossa, pode ficar com a vassoura mesmo? Ela falou pra não mexer em nada aqui? Não. Curioso pra saber o que será que tem ali? Será que tem um quadro, alguma coisa ali? O que será que é isso aqui? Ai, eu prefiro nem saber. Ah, deve ser legal, mas acho que eu tô meio curioso. Não, será que... faz isso não. Ela falou pra não mexer. Não, eu acho legal não mexer, moço. Ah, vocês não estão curiosos de saber o que tem aqui dentro? Eu tô. Eu também não. Não? Eu tá bom. Não. Não, pelo menos eu... Não, pelo menos eu vou ver só o que tem. Tá louco? Olha isso aqui, cara. Olha isso. Que isso? Nossa, que bacana, cara. Que isso? Parece uma portinha. O que será que é isso aqui? Olha aí. Olha essa caixa aqui. Que maneiro, cara. Olha, tem uma portinha aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. E dá uma olhada. O que é isso aqui? Será que eu apertar isso aqui acontece alguma coisa? Aqui? Se eu apertar, se eu pisar nisso aqui, será que acontece o quê? Será? Será? Não! Será que vai? Não! que é isso, gente? O que é isso, gente? Oh! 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 Pode ser, gente! Oh! Gente, peraí, o que é isso aqui, gente? O que é isso, gente? Vai ficar tudo bem. Pô, não pode ser.
Conseguimos. Conseguimos. Meu pai do céu. Gente do céu, o que é isso, amigo? Eu preciso que vocês deixem um brinco nesse laboratório. Limpem muito bem, tá? Se vocês quiserem, podem tirar as coisas do lugar, limpar. Só não pode mexer naquele pano. Aquele lá? É, a gente encontrou umas coisas numa demolição e não sabemos ainda do que é. E aqui tá muito sujo, faz muito tempo que ninguém entra. Então tá feio o negócio. Eu vou estar aqui na sala do lado, daí qualquer coisa vocês podem me chamar. Tá bom? Tá bom? Bom. Obrigado, viu? Vai, bom trabalho. Obrigado. Imagina. É estranho, né? Isso aqui, cara. Eu tô encafifado com esse pano aí, ela falou que não é pra mexer. É, melhor, então não mexe. Melhor deixar assim, né? Gente. Ah, sei lá. Vocês não têm curiosidade em saber o que tem aqui dentro? Olha, eu não sei. Sei lá, eu acho que eu... Acho que eu vou ver, cara, o que tem aqui. Deixa eu ver aqui. Mas será que não vai dar bem, não? Eu sou curioso. É. Então você se resolve depois. É. Sozinho. Olha isso! Deixa eu ver. Caraca, cara, olha isso! Olha isso, Vitor. Olha que portinha que isso aqui. O que é isso daqui? Será que se eu... Será que apertar isso aqui acontece alguma coisa? Não. É? Será? Olha lá. Ai, ai, ai. O que é isso aí, cara? É agora. O que é isso? É agora! Não, isso aí é... Oh. O que é isso, cara? Pelo amor de Deus, o que tá acontecendo aqui, cara? Não mexi em nada não, cara. O que é isso aí, meu? Abre aqui! Não!